Vai, chama. Sai daí, filho. Pra cá, amor, sai do sol. Eu tô mudando de lugar, você tá mudando comigo. Já era. Ah, eu aparei pela linha e estourou, chefe. Tá vendo? Cortei. Mandou a cortei outra. A, não, a raia eu cortei, a outra eu só aparei, a linha estourou. Mandou porque também. A linha é muito fina. Certo, chefe? Certo. Tá doendo demais, meu amor. Mas tá bom, velho, você viu? Graças, tio. Ô, Nhotinho, sem palavras. Nhotinho é o melhor. Nhotinho é foda. Nhotinho é uma maravilha. Vai. Sincronizado. 3, 2, 1. Lá no campo, subiu lá em cima, lá onde vai na sombra. Não. Semana passada. Qual é, pé de mulher? Ah, café, café. Eita porra! É você errado, viado! Tá puta, não? Tem que botar um cerolzinho aí, doido! Pera aí, menor! Pera aí, menor! Pera aí, menor! Pera aí, menor! Olha lá! Pouco de burro! Moleque, importou ali, chefe! Você filmou, moleque? Tá louco, hein, baixinho? Vai nessa aí logo pra ver o que vai dar. Vamos ver aquela quebrou. Você não vai aguentar não, cara. Vai, rapaz. E aí, galerinha? Beleza? Beleza, chefa? Beleza. Galerinha, hoje a gente tá no terrão, em Cariacica, cara. E a gente tá fazendo um desafio aí de manivela. É um pouco complicado, porque é como um festival, então é muita pipa. Mas tá dando bom, né, chefa? Eu acho que realmente eu só devo ter tomado um só, hein? Não sei não, depois eu vejo lá. Um ou dois no máximo. Então o que tá acontecendo, chefa? O Nilton tá me dando um auxílio, que a gente tá mandando linha. Eu pego a manivela e vou braçando. Como eu só tinha duas raias pequenininhas, uma rasgou e a outra foi embora, então agora eu tenho que botar peixinho, entendeu? E a gente vai tentar botar a rabiola curtinha pro peixinho rodar, pra gente tentar transformar ele numa raia, digamos assim, certo? Então vamos ver o que vai dar o tamanhozinho da rabiola. Pra ele ficar doido mesmo no alto. Ok, chefa? Ok. Vamos erguer aí, vamos ver se a gente vai conseguir cortar uma. Eu vou soltar só um pouquinho, porque como faz tempo que eu não ergo, a minha mão tá doendo, o braço tá doendo, cara, porque a manivela não é tão fácil, tá? Ela é um pouquinho pesada, diferente de ficar só na mão. Certo? Então acompanha aí, vamos que vamos. Tem que ficar penteando. Olá,
Eita porra. Difícil com a manivela, mas tá legal. Você pegou esse cruza vermelhinha? Show, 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 cara. Tá difícil, galera. É muita pipa, certo? E o bagulho vem, estourou aqui na mão, aí, ó. Tá indo cedo aí, ó. Estourinho. Então eu vou botar... É bom, já testei a manivela de novo, né, chefa? Então agora eu vou botar normal, vai no braço mesmo, certo? Vamos no relo, a moda antiga mesmo, na abraçada. Ok, chefa? Então vamos que vamos. Small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette.